sertão, é pra para o sertão. A chama do sangue querido Breno vai. Ari, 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 Piovesa junto. De Piracicaba. Será que deu tempo pra nota dele ou não, Fernando Lia? Deu uns 8 segundos aí, você que tá assistindo o rodeio fala assim: o que, que é que deu o tempo? Deu tempo, é se ele tiver vencido os 8 segundos.